a troca. Escuta, Chaves. É verdade que você encontrou uma moeda de 20 centavos? Sim, mas foi eu que encontrei, por isso não te dou, porque quem encontra é quem fica com ela. Tá bom, mas eu não vou te roubar ela. E tem mais, ó. Eu vou te propor um negócio. Qual? Olha, você me dá sua moeda de 20 centavos e eu te dou 2 moedas iguais. Eu te dou a moeda de 20 centavos e você me dá 2 moedas iguais? Sim! Falou e disse. Escuta, mas essas moedas são de 5 centavos. Mas elas são iguais. Sim, é nada menos que o Chaves, interpretado pelo super comediante Chespirito, com Maria Antonieta de las Nieves como Chiquinha, Carlos Villagrán como Kiko, Ramon Valdez como Seu Madruga e Florinda Messa como Dona Florinda. Participação especial de Rubem Aguirre como Professor Girafales e Edgar Vivar como Senhor Barriga. E além do Chaves, oferecemos um maravilhoso esquete intitulado O Dedo Duro,